acho que hoje eu vou jantar leite. Leitinho quente. Um leitinho. Não vou almoçar. Já tomei meu leite. Tô ótima. Proteína. Nossa, pior que fuder, dá muita vontade de comer. Nossa, depois que eu faço, eu fico com vontade. Ai, vamos pedir uma pizza? Hoje tá passada. Uhum. Eu não, ai, eu fico completamente assim, como é que fala? Dengosíssima, nossa, eu já caio logo. Depois que o bofe terminou, eu já caio em cima dele igual uma boneca. Aí pronto, eu fico 10 minutos agarrada com ele. Lá, velho. Que mimo. Moço, não largue ele da sua cabeça, deixa ele pendurado aí, por favor. E outra coisa, eu não consigo fazer várias vezes durante a noite, não, gente. Eu faço uma vez, tá ótimo, depois eu durmo. Acabou. Eu posso mamar várias vezes durante a noite, mas dá várias vezes pela... não aconselho. Gente, façam de tudo pra eu sair, R$100, hein? Pelo amor de Deus. Vamos rezar pra Killer, vamos ajoelhar os pés dela. Raspar a sobrancelha e fazer uma tatuagem, aí a tatuagem fica verde. Amo. Gente, pode dormir com um negócio dentro com a rola? Nossa, vai, a rola vai acordar toda... toda... Igual o dedo na piscina, quando você fica muito tempo na piscina. Engilhada. Toda... que ódio. A piroca engilhada? O que é isso? Fora que se você estiver dormindo enquanto peida ou enquanto dorme, vai explodir a rola. Que isso? Que isso? Explodir a rola. Ué, que é isso? Gente, cada um em gerador. Gente, eu jurei que vocês estavam juntas ali. Não, meu Deus. Tava no gerador desde o começo do jogo. Ih, acho que a gente fez 3 geradores do mesmo lado. Gente. Amei. Vou tirar aqui esse buff. Cadê o killer agora? Não vi mais. Mas vai acabar a partida, pra gente. Ai! Ele vai quitar e tu vai ganhar R$100, pronto. Queria. Dormir de casulo é igual dormir de conchinha, só que com a minhoca dentro. Vai se foder, que horror. Olha as ideias que vocês têm. Eu acho que eu só faria isso se tivesse muita intimidade, assim, vai. Claro, nessas coisas. Tem que ter muito pra fazer uma palhaçada dessa, tem que ter muita intimidade. A pessoa dormir com a rola dentro. Meu Deus, dentro amiga, do dormir com a rola dentro. Mas assim, depende se tiver muito frio. Só lembrei do meme esquentando meu pé na fimose dele. Ai, que horror. Esquentando meu pé pensa na fimose. Que essa criança, desgraçada. É, tô levando ele pra dar um passeio. Puxou, ela puxou de volta o filhote. Comecei outro gen. Acertou, fica com ele na cabeça, amiga. Tá aqui comigo. Vamos fazer outro gerador, segura ele na tua cabeça. Não consigo usar dead hard não, né, com ele. Consegue. Não consegue, pula a janela, tudo normal. Só não consegue fazer gen nem tirar do gancho. A boneca correndo com o bicho pendurado, não tem nada. Tá comigo, gente. Loop, loop. Falta um genzinho. Já, mulher? Então, essa daí... vai ser só o noedão na Samira. Nossa, a Samira já caiu aqui, ó. Ela não consegue me pegar. Ela pulou de volta. Ela pulou de volta. Vou de basement, gente. Ela vai me campar com. Eu não vou terminar, não, então. Vou deixar 99 pra atirar. Termina sim, mulher. R$100. É, mulher, pode terminar. Pode deixar R$100 a mulher pra ela ir embora. Termina, abre isso, vai. Ai, ai. Termina sim. Pode sair, amiga. Ela tá aqui parada na minha frente. Ai, vontade de um senzão. Não, menino, sai. Adoro ser sua amiga, eu aqui no Fortaleza. Pode sair, gente. Dá pra tirar, eu acho, dá pra tirar. Ela tá aqui do lado, alguém vai cair, já deixou aqui, já. Ela vai matar duas pessoas. O malão já tá na chave. Ela soltou o menino, ó lá, ó. Ela soltou. Tô chegando pra tancar, tô chegando pra tancar. Errou, chuta. Vamos. Eu vou tancar um, vou tancar um. Ó. Oh. Eu sabia. Vamos. Falei pra vocês saírem. Perdeu R$100, tá puta. Eu sabia que ia ter Noed, por isso que eu falei pra não terminar e tirar antes. Procura Noed agora. Tanto que eu te falei, sua vagabunda. Tanto que eu te avisei. Mas a missão não era salvar a Samira do basement com Noed? Acho que era. Eu vou tentar sair também. Eu vou abrir aqui, ó. Eu vou esperar, eu vou abrir, esperar. Tô tentando achar o Noed, tô procurando. Já vi dois totem, nenhum dos dois. Eu não aceito. Take de Noed. Eu vou tancar um. Não, vou tancar um. Bum. Explosão, chacabum, chegando pro verão. Bum, essas coisas da. Ó, achou o Noed. Cara, achou o Noed, tá fazendo. Eu acho que é totem branco. Não, ele tá fazendo. É Noed. Já vou me curar.
Vai. Se cura, amiga, que você vai me tirar. Eu confio, eu tenho DS. Beleza. Eu tenho um hemostático aqui. Tem um portão do lado do... Mas eu acho que o Balão vai morrer, não vai ter tempo não. Meu Deus, esse 100 reais dessa mulher, meu pai. Olha lá, errou. Sem conta pra Samira. Vem. Ó o nenenzinho. Errou. Tem um bora. Tudo. Vai pro portão, velho. Vamos embora, os 100 reais. Mas os 100 reais da madre. Não sai nem você, amiga, abre, vai embora. Dá os 100 reais. Vai embora. Tadinha da mulher, gente. O Kita vai, vagabunda, Kita. O que aconteceu ali que ela ficou parada? Eu acho que ela já saiu antes de quitar, querida. Tinha que ter feito soltar a mão da mina careca assim. Não, deu tudo certo, ó. Saiu eu e a Sami. As madrinhas. Tá, o Malum, ele é apoio de palco. Apoio de palco? Ah, deixa eu te falar. Me ligaram de uma clínica querendo fazer jabá, Samira. Eu tô pensando em fazer com a senhora. É uma clínica de reabilitação. Coragem, garoto. Você fica 15 dias. Tu tá bom de você aí mesmo, que você tá precisando. Eu, graças a Deus. Eu? Sou eu, né, que tô precisando. Eu tô vários dias que eu não bebo, não ingiro mais álcool. Não tô mais gesso, eu tô curada. Ai, merda. Eu ganhei, gente, ganhei o lunês. Agora eu tô em outro desafio. Posta no teu Twitter, amiga. Compro o nome de quem roubou meu nome. Ah, mas o jogo, entendeu? Eu não sei. Não pode ser impressão inicial, assim. Mas eu achei que uns bonecos são muito mais fortes que outros, assim. Exageradamente. Amiga, sim e não. Tem realmente bonecos. Ele tem arruinar, mais fortes, mas aqui no Pokémon. Eu vou tirar aqui. Mas aqui no Pokémon especificamente, amiga, você não pode ficar atrás em level, porque ela não tem item. Uhum. Ah, vai sujar. Vai gozar ele. Não, pois então. Aí, tipo, o boneco tá mó fidadão. Aí eu não tenho um item de defesa pra buildar. Exato, é por isso que eu tô falando. Tipo, é muito importante você não ficar atrás em level. Porque como não tem item, não tem como você fazer nada assim, tipo, né? Não tem como você se defender. Se o seu boneco não for tanque. É o Nemesis. Cadê ele? Ai! Ai! Fiquei trancada. Ai, eu tô vendo só o pezão dele. Bum, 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 bum. O pezão de lésbica. Oi, Janderson. Não sei, amor. Um dia talvez. Por enquanto eu tô no DDD. E fumando. Tem alguém perto da range? Não, tem alguém perto. Tô tirando um totem aqui do lado, que não seja um terreno. Tô indo lá. Não. Ah, ele me achou, no meio do caminho, gente. Alguém tira a Mandy. Vou lá. Nossa, eu jurei que ele... Ah, meu Deus! Ai, nossa, olha. Quer me curar? Exausto no chão. Esse zumbi, cara, pelo amor de Deus. É uma peste. Caralho, que coisa chata que atrapalha, velho. Puta merda. O zumbi faz tudo pra esse boneco. Nossa, pra tudo. Esse boneco, realmente, se eu fosse esse zumbi, ele era um lixo. Tá aqui. Não! Vai dar tempo. Me largou. Lá vem. Volta no gerador, amiga. Ai, tem um zumbi. Deixa que eu cego ele. Barbarizaram lá, mas eu não. O zumbi virando de costas de repente. Que ódio. De repente. Lacra, amiga. Não, esse zumbi vindo pra cá vai tomar no cu, caralho! Porra de zumbi do cão! Não é chato. Ai, toma. Não, mulher, esse zumbi, olha, não dá. Pelo amor de Cristo. Ele tá quebrando já o babado. Quebrando, tá dando aguenta paulada aí, de cacete. Homem. Quebrando o tabu. Nossa, ele tá dead hard. Eu vou tirar a Sam e depois vou tirar ele, porque ele tá no meio do caminho. Ai, eu tô quase acabando. Eu morri. E deu pop mesmo. Meu Deus, pop. Quero nem saber. Dá pra cegar eles ficam parados. Vai que eu vou enrolar ele. Levanta ela ali. Levanta. Se você não tá essa vagabunda. Que isso? Toma na cara.
O bicho nascendo na minha cara, o... Tô no gerador que eu tava. Vai que eu tenho DS ainda. Vai fazendo aí que eu tenho DS, eu tô levando ele pro campo do mapa. Zumbi, sem a quantidade de zumbi ou não? Tipo, vai nascendo ou não? É dois. Sempre vai nascendo, é? É, tu mata um, aí demora um pouquinho e dá respawn. Aí... Isso, é muito bom. Nossa, beijo, que é isso? Eu vou ficar até parado já pra me matar. Isso aqui, amor, isso. Pega e já me mata. Isso, mata. Que ela não quer ganhar, não. Desculpa, é 100 reais. É 100 reais pra estourar gerador? Não, assim. Não, prefeito. É pra. Pra perturbar a vida da família. Que ódio. Que ódio, isso aqui é, menina. E aí, boa noite. Tô dando dinheiro, 100 reais pra ela acabar com a minha vida no jogo, explodindo no gerador, essa puta.